Olá, seja muito bem-vinda! Neste vídeo-áudio falaremos sobre algo que toca profundo e frequentemente na vida cotidiana, que é sobre como lidar com as emoções. Todos nós temos energias femininas e masculinas que correm através dos nossos campos de energias e chakras. Mas antes da gente mergulhar nesse assunto, eu quero te convidar para você acompanhar as sequências dos vídeos das próximas semanas. E para você ficar por dentro de tudo, inscreva-se no canal e ative as notificações para aprendermos juntas. Como a rotina faz com que as pessoas corram desesperadamente para atender os desejos alheios dos outros e suas necessidades cotidianas, ficam sem tempo de cuidar de si mesmos. Somos corpo, mente e alma, que precisam estar calibrados e em sintonia para que a vida flua de forma saudável. Porém, com a rotina exaustiva, algumas pessoas começam a pensar que tudo está ruim, tudo é mal, e passa a reclamar o tempo todo. E ela não tem a consciência das consequências que ela vai ter em continuar pensando assim, que é cada vez mais atrair o negativo para sua vida, porque ela não tem a informação de como trabalhar essa energia de frequência e vibração. Porque ninguém disse para ela, ninguém nos ensinou, não aprendemos isso na escola. Eu não tive, você não teve, ninguém teve. Porque se nós tivéssemos essas experiências ou instrução desde o colegial, todos nós seríamos seres humanos muito melhores. E o Brasil realmente seria o celeiro do mundo. Todos nós temos uma condição especial, que é aquela condição humana que você nasce com ela. E isso é natural. Todo ser humano tem clarividência, claro, audiência, a telepatia e a influência à distância. E você também tem as projeções astrais. E isso é muito sério. Porém, algumas pessoas desenvolvem, enquanto outras não. Você tem excesso de informação. E até você fazer essa filtragem, talvez já passou tempo demais. E daí você chegou aos 60, 70 ou 80 anos sem saber. É muito mais cômodo para um ser humano parar de pensar. A pessoa, quando pensa que nós somos energia condensada ou real, pronto, ela chegou na luz. Ela manifesta o sucesso para as pessoas. Onde ela vai, ela chega com sua luz. Onde ela vai, ela consegue mudar o ambiente. Ela muda não só a vida dela, como a vida das outras pessoas. E por que que isso acontece? Porque ela conseguiu quebrar a tagarelice mental. Ela parou de escutar aquilo que ela escutava, aquilo que a sua mente ficava conversando. E para isso é necessário aprender como calibrar os pensamentos através dos seus sentimentos e emoções. Mas antes, eu preciso fazer uma distinção sobre emoções e sentimentos. E eu não estou preocupada aqui com os termos ou rótulos, porque você pode dar nomes bem diferentes. E agora, eu quero fazer uma distinção sobre as emoções, no sentido de que são energias, que são essencialmente expressões de energias de maus entendimentos. E sentimentos são aquelas energias que são de uma forma maior de entendimento. Os sentimentos são os seus professores, enquanto as emoções são as suas crianças. Emoções são energias que têm uma manifestação clara no seu corpo físico. Emoções são reações a coisas que muitos não compreendem realmente. Agora reflita quando você é tomado por um excesso de raiva, por exemplo. Quando alguém inesperadamente fere os seus sentimentos e você começa a ficar com raiva. Você pode sentir isso muito claramente no seu corpo. Você começa a sentir a energia ficando tensa em algumas partes. Essa tensão física, no aperto que segue como um choque energético, mostra que há algo que você não compreende. Existe uma energia vinda ao seu encontro, que você acha que é injustificada. O sentimento de ser tratada injustamente, em resumo, ao não entendimento, é expressado através da emoção. A emoção é a expressão do não entendimento, é uma explosão energética, é uma liberação quando isso acontece. E você se confronta com as seguintes escolhas.
O que eu vou fazer com essa emoção? Basear o meu comportamento atual nela? Vou usar isso como um combustível para as minhas reações com as outras pessoas? Ou eu vou deixar essa emoção aí e vou focar a minha atenção em outra coisa? Antes de responder essas perguntas, quero explicar a natureza dos sentimentos. Essencialmente, as emoções são explosões de mau entendimento que você pode perceber claramente no corpo, certo? Sentimentos, por outro lado, são de natureza diferente e também são percebidos de formas diferentes. Eles são os sussurros da alma que chegam a você através de leve cutucada de um conhecimento interior ou uma súbita ação intuitiva que mais tarde vai se revelar muito sábia. As emoções sempre carregam algo muito intenso e dramático dentro delas. Agora pense nos ataques de ansiedade, pânico, raiva ou tristeza profunda. As emoções dominam você completamente e te empurram para longe do seu centro espiritual. No momento em que você está altamente emocional, você está cheio de um tipo de energia que afasta do seu centro, da sua clareza interior. Nesse sentido, as emoções são como nuvens encobrindo o sol. E eu não quero dizer nada contra as emoções. As emoções, elas não deveriam ser reprimidas. Elas são muito valiosas como um meio de autoconhecimento. Mais intimamente, o que eu quero aprofundar falando sobre a natureza da energia emocional, que é uma explosão de mau entendimento, e por isso elas, as emoções, tiram você do seu centro. O sentimento, por outro lado, leva você mais profundamente para dentro de si mesmo, para o seu centro. Os sentimentos são intimamente associados àquilo que chamamos de intuição. Os sentimentos expressam uma compreensão mais elevada, um tipo de compreensão que transcende tanto as emoções como a mente. Os sentimentos têm origem em um reino não físico, fora do corpo, e talvez por isso eles não são tão claramente localizados em um ponto do corpo físico. Pense no que acontece quando você percebe alguma coisa em um ambiente ou um humor. Quando você tem pressentimentos sobre alguma situação. Nessas ocasiões, existe um tipo de conhecimento com você que parece vir de fora e que não é uma reação sua a alguma coisa externa. Você recebe de fora e ela vem do nada. Em tais momentos, você pode sentir alguma coisa. Se abrir no chakra do coração, existem vários momentos em que esse conhecimento interior vem para você. Por exemplo, você pode saber alguma coisa a respeito de alguém sem ter conversado muito com essa pessoa. Você pode perceber alguma coisa a respeito sobre vocês dois que mais tarde desempenhará um papel importante no seu relacionamento. Mas que não é fácil ser definido com palavras. É simplesmente uma sensação e, com certeza, não é entendido facilmente pela mente. Esses são momentos em que a sua mente pode se tornar cética, dizendo para si mesmo que você está inventando alguma coisa ou que você está ficando louca. Eu gostaria de mencionar uma outra energia que tem uma natureza mais de sentimento do que de emoção, que é a alegria. A alegria pode ser um fenômeno que transcende o emocional. Algumas vezes você pode sentir uma alegria interna que nos eleva sem uma razão especial. Você sente a divindade dentro de si mesma. É uma conexão íntima com tudo que existe. Esse sentimento pode vir de você quando você menos espera. É como se você fosse tocado por algo maior ou tocasse uma realidade maior. Os sentimentos não são convocados tão facilmente e parece vir para você do nada. As emoções quase sempre têm uma causa clara e imediata. Um disparador no mundo exterior, que é só apertar os seus botões. Os sentimentos se originam-se nas dimensões do seu ser superior. Você precisa estar quieto internamente para captar esses sussurros do coração. As emoções podem perturbar esse silêncio e a sua paz interior. Portanto, é vital e de extrema importância para você que se torne emocionalmente calmo, curando
e libertando as emoções reprimidas. E isso você só consegue através dos seus sentimentos que conectam a sua alma. Então, assim, tomar decisões equilibradas. Estando em silêncio e em paz, você pode sentir todo o seu ser, que é o certo para você em um determinado momento. Tomar decisões com base nas emoções é tomar decisões a partir de uma posição não centrada. Você precisa libertar as suas emoções primeiro, para poder entrar em contato com seu eu interior, onde existe clareza. Agora, vamos à questão de como você pode lidar melhor com as emoções. Como eu já falei anteriormente, os seus sentimentos são os seus professores e as suas emoções são as suas crianças. Os paralelos entre o ser emocional e o ser como uma criança são notáveis. Sua criança interior é sede das suas emoções. E para ajudar você a libertar, curar e limpar os ressentimentos, eu recomendo técnicas de relaxamento como o reiki, acupuntura e a meditação. E para ajudar, eu vou deixar um link de uma meditação que eu recomendo na descrição desse vídeo. E se você gostou das dicas, inscreva-se no canal, ative as notificações e aprenda a lidar com as adversidades da vida de uma forma diferente. Gratidão por me acompanhar, pela sua audiência e pela sua participação. Muito obrigada. Merci beaucoup. Arigato. Gratidão. Um abraço afetuoso da amiga Michelle Vernier. Até o próximo vídeo.